Galera, tudo bem? Hoje eu estou aqui com um amigo de muitos anos já, o Luciano. Ele tem uma farmácia de manipulação veterinária. Eu acho que tem uns 12 12 anos. para 13 anos, né, que a Já gente se 12 para conhece. 13 anos. Ele já me ajudou muito com um monte de cachorro. Ele vai explicar um pouco do trabalho dele, como funciona, para que serve. Se vocês tiverem alguma dúvida, comenta aí depois, que ele vai ficar de olho nas redes sociais para tirar as dúvidas de vocês. E depois eu deixo os contatos, tudo direitinho para vocês, beleza? Lu, se apresenta para a galera, por favor. Bom, André, muito obrigado por esse espaço teu aí, Bom te tá? ver de novo, faz tempo, E aí? né? E a gente tem orgulho de estar com você, porque a gente sabe que você faz um trabalho super legal, né? Obrigado. E nosso segmento, né? A gente está no mesmo segmento, nós estamos tratando dos bichos, dos pets, né? Ele é um segmento muito bacana para nós. Ele precisa ter mais do que o trabalho, do que a técnica. A gente precisa ter essa emoção, a gente precisa gostar do que faz. Lógico que em tudo que a gente precisa gostar do que faz. Sim. Mas eu acho que esse segmento exige um pouco mais. Exige um pouco mais porque você tem que ter essa percepção de quem não se comunica ou a gente não entende 100% a comunicação. Esse é o teu trabalho maravilhoso que a gente acompanha também, né? De entender essa comunicação do bicho com a gente. Esse teu trabalho que você faz é exatamente esse, ensinar o tutor a entender o que é o bicho, o comportamento deles. Sim, e eu indico bastante você para a galera procurar floral, informações alternativas ao treinamento também, porque eu acredito que em algum momento tudo pode ajudar, né? Então, sempre que possível, além de medicação, nós estamos indicando aí o que vocês fazem, porque eu acho que é interessante para o cão, né? Às vezes o dono nem acredita muito, nem bota muita fé, mas o efeito no cãozinho lá é bem interessante. Então, a gente entrou nessa de farmácia de manipulação veterinária. Eu me formei em farmácia e fui para a indústria química. Graças a Deus, tive muito sucesso, mas me afastou da profissão que eu desejei desde o começo da minha carreira, né? E eu tinha também, por uma série de condições, eu nunca tive um cachorro na vida, né? E aí nesses 13, 14 últimos anos, né, um pouco mais, a gente teve o prazer de conhecer a Mel, que se foi já uns 2 anos. Treinei a Mel. Me treinou a Mel, assim, um cachorro excelente. A gente só agradece a Deus por ela estar com a gente. E a gente trouxe a Nina também, né, outra cachorrinha fantástica. A gente deve muito ao nosso bem-estar, a gente curtiu o que a gente tem em casa por causa desses bichinhos que estavam com a gente. E acho assim, nós estamos hoje numa disputa de mídia, né, André, que a gente tenta se esforça para vender o que a gente tem. E eu tenho uma filosofia um pouco diferente, né? Eu acho que eu me dedico àquilo que a gente faz. A gente se esforça para fazer o melhor. E o resto, assim, atrair os clientes, fazer as coisas certas, ser indicado, acho que é uma consequência daquilo que a gente faz. A farmácia de manipulação veterinária, ela tem regras, né? E ela tem regras rígidas, e graças a Deus ela tem regras rígidas. E ela é regida pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, vulgo MAPA, né? E a gente tem uma legislação para a gente cumprir, então é uma coisa que é muito importante para nós, tudo começa por aí, né? Então a gente tem hoje como a gente encara nosso trabalho hoje com amor e dedicação, nós somos prestadores de serviço. Então venha hoje para nós uma receita. Então essa receita ela tem uns dizeres para nós, ela tem uma encomenda que a gente precisa seguir 100%. A gente atua também olhando essa receita e fazendo uma análise crítica dessa receita. Então os veterinários são as pessoas capacitadas para indicar o medicamento, para indicar a dosagem, para indicar a posologia. E a gente fica como um anjinho da guarda também. De repente, todos somos humanos, né? De cada milhares de receitas, às vezes vem uma receita que houve um erro de prescrição. Então a gente está bem tá atuando nisso, né? Então nós somos especializados em entender a dosagem de cada componente. Então faz parte da nossa prática, do nosso cuidado. Então eu acho que esse é o ponto principal nosso, né? Então a gente tem uma regra, são procedimentos no MAPA. E nós temos a encomenda do veterinário. A partir daí a gente trabalha com o tutor, né? Então a gente trabalha com o tutor prestando essa assistência farmacêutica para explicar para ele que formas farmacêuticas a gente pode usar.
Então hoje, para a gente adaptar o bichinho a tomar o medicamento, né? O teu pet, o teu tutorado, né? O teu cãozinho, o teu gatinho, outros termos, assim, adjetivos gostosos de falar sobre esses bichos. Então a gente tenta fazer essa tradução. Então a gente tem no nosso dia a dia humano, administrar medicamento para um humano, até uma criança já é um pouco mais difícil, Eu mas ia perguntar isso. a gente toma porque a gente sabe que o remédio amargo que faz bem, a gente toma é ruim, né? Mas a gente toma e vai, né? Porque a gente sabe que nós estamos mal e com aquele medicamento a gente vai melhorar. Então essa consciência da coisa é legal, né? Mas agora se você pegar cachorro e gato, né? Nós temos outros tipos de outras espécies que a gente trata também, mas vamos concentrar aqui cachorros e gatos na nossa entrevista, no nosso trabalho aqui de conversa, né? Então, eles têm uma seletividade maior do que nós. Então, o ser humano, na natureza, né, ele veio dos primatas, a gente sobreviveu porque a gente comia de tudo: carcaça, ossos, frutas, carnes, sobras, né? Então, a gente, por primórdios, a gente é um ser oportunista num ponto de vista de alimentação. Então, isso, com todo o tempo, com a evolução genética desse nosso ser hoje, né? Fez com que a gente selecionasse aqueles seres que têm mais enzimas e pode digerir mais, muito mais coisas, né? Agora, o cão não, né? O cão veio lá dos primórdios do lobo, que é carnívoro, então ele tem enzimas menores, quantidade de enzimas menores, né? O tipo de enzimas bem mais restritas. Eu falei errado, sim, não é quantidades menores, mas ele tem tipos de enzimas menores que nós temos. Então ele pode metabolizar muito menos do que a gente metaboliza. O gato menos ainda, né? Então isso faz com que ele seja seletivo, ele repulse as coisas que ele não conhece, ele sentiu o cheiro diferente, sentiu o sabor diferente, ele repele. E a gente vê hoje, dia a dia, o cão está vivendo mais, o gato está vivendo mais, porque nós estamos tratando mais, então tem um monte de polêmicas, não dá isso, não faz aquilo, etc e tal. A gente tratou as nossas com ração essa industrializada e eles duraram todo esse tempo que eu te falei. Então essa questão de seletividade, de sabores, né, de cheiros, né, faz com que eles lutem para não tomar o medicamento. E nós estamos aqui para, além de fazer tudo certinho, entregar o medicamento certo, ser um dos pilares aqui do retorno à saúde, a gente está aqui também para dar suporte ao veterinário, dar suporte ao tutor, para que eles escolham os meios de administração que são mais palatáveis. Então a gente não precisa lutar para o bicho tomar o medicamento. Então nosso trabalho hoje é esse, assim, é seguir as legislações, seguir 100% que rege as prescrições dos medicamentos prescritos pelos veterinários e dar suporte ao doutor ou veterinário para que esse período de tratamento seja o melhor possível, né? Cause menos estresse. Então a gente tem muito sucesso porque a gente se dedicou esse tempo todo e nós estamos fazendo isso acontecer. Sim, tem bastante tempo, né? Eu já perdi as contas de quantas vezes eu te mandei mensagem no WhatsApp. Ô, Lu, ó, esse cachorro tá com esse problema assim, você pode dar uma olhada nessa receita? Você pode fazer essa medicação? Aí você responde, essa dá para fazer, essa daqui não e tal. E aí a gente vai passando pro cliente e o cliente opta no que é mais interessante para ele, né? Porque eu sei que, sei não, acredito, né, que ainda tem muita coisa que não dê para fazer para todos os cães, né? Mas tem uma infinidade de possibilidades que o cliente procurando, a pessoa buscando informação, consegue chegar no melhor para o cão dela, né? E quando tem as indicações, a galera que já passou por isso, eu não tenho ideia de quantos cães de clientes meus você já ajudou com o seu trabalho, né? Alguns eu presenciei lá, outros eram clientes antigos que pediam informação e eu passei, eu não sei se fez a medicação, se não fez, mas eu sempre tento passar a indicação da manipulação para ter aí um efeito bem bacana. E como eu sei que vocês sempre dão conta do recado, eu vou mandando. Obrigado E pelas. que é isso? E o comentário que você estava falando da ração, eu gravei uns dias atrás com uma veterinária e nutróloga, e ela
tem o link aí no, na página, galera. E ela tava falando que nem a melhor ração ela é completa. Aí ela colocou num programa, viu lá o que falta na ração, e ela indica que as pessoas façam a formulação suplemento. Do suplemento para esse cão. Então eu acho que isso é uma coisa também que deve ser explicado e passado para os proprietários, tutores, do jeito que vocês quiserem chamar, que dá para melhorar ainda muito a vida do cachorro, sabendo o que ele tem, né? Então, se você tem, é igual uma criança. A criança nasce e a gente, eu vi isso num vídeo, que eles falam que depois que a criança nasce, a nossa vida é fazer a criança não morrer, né? A gente tem que fazer de tudo para ela ficar viva. Então, as pessoas procuram uma série de especialistas para gerar essa evolução dessa criança. E hoje a gente está muito na internet. Não é porque eu estou produzindo um vídeo para vocês de internet que eu estou dando a minha opinião. Eu trouxe um profissional para falar para vocês o que eles fazem. E pode ser que em algum momento você não possa ajudar algum cliente com alguma medicação. Eu não sei se tem isso. Tem isso? Não tem alguma coisa que vocês não conseguem fazer? É muito difícil, assim, né? Tem alguns medicamentos manipulados. Acho que tem uma categoria específica que são os injetáveis, ou os estéreis, a gente não faz. Tá. Mas tem empresas especializadas que fazem isso. Ah, sim. É, mas tirando isso, o restante... Nós trabalhando com uma... Muito. Vai, pode mandar, é vasto, que vai fazer. É vasto. A manipulação é legal por isso, é que você pode fazer associações. Outro ponto interessante, como você abriu esse espaço de discussão, né? Então você tem hoje o humano... Ele vai lá na farmácia e compra uma dipirona 500 mg. Ele atende quase uma série de coisas. 90 e tralala muita da população, né? O bicho não, a gente é muito focado em medicamento, quanto que é a dosagem por peso do bicho. Uhum. Então, a gente tem espécies micros, né, de chihuahua até um São Bernardo, né? E aí as dosagens são diferentes. Então a farmácia de manipulação ganha com isso, essa credibilidade, porque a gente trabalha com medicamento, ele pode ter variações múltiplas, né? Então, hoje, colocar um medicamento muito utilizado hoje, o Pimobendan, um medicamento para os cãozinhos que têm deficiência cardíaca. Então, o Pimobendan tem uma dosagem baixa, a gente tem toda uma técnica para garantir essa dosagem correta dentro de cada dose, né? Mas aí você tem o Pimobendan, dosagens variadas, então tem de 0,2 até 5, 10 miligramas, né? Então a gente pode fazer essa dosagem específica na quantidade certa. Na forma farmacêutica, ele pode ser cápsula, pode ser um biscoito palatável, ele pode ser uma pasta palatável, ele pode ser um gel transdérmico. Nós temos relatos hoje que esse medicamento pode ser usado, então tem literatura para isso. Legal. E aí você pode fazer associações também, em alguns casos a associação é permitida, então o leque de opções de fazer medicamentos customizados é demais. Então a gente tem, hoje nós temos condições de atender muito do que é prescrito. Meu, que bacana. E nessa parte de dosagem que você comentou, eu acho que é muito importante as pessoas saberem disso, porque assim, pra gente também tem. Quem é que lê a bula? Não. A gente pega, esse serve, toma. Ah, não serviu? Vai na farmácia e pergunta, ah, mas tem outro. Eu acho lindo quando o farmacêutico fala, eu não posso te indicar medicação. É. Mas não acontece sempre. Não, né? Acontece sempre. Então, assim, isso pro cachorro é muito importante, porque se eu tomei alguma coisa que não me fez bem, eu vou saber falar, opa, eu tô me sentindo mal, o cachorro não vai falar. Não. Quando lhe mostrar, o negócio já estrago pode virou uma bagunça, né? Então, às vezes, a gente não consegue nem reverter, e eu entendo o que você estava comentando aí da responsabilidade que é todo mundo passar uma informação certinha para chegar num resultado legal, porque senão vira outro atendimento veterinário de urgência, né? Eu queria fazer assim, uma adição do que nós falamos sobre alimentação, né? Claro. Então, a gente não é especialista, a gente não quer nenhuma indicação, tem os profissionais e você está trabalhando muito bem com eles, né? Mas assim, a gente vê assim, muita da tendência de alimento natural caseiro, né? É legal você ter sempre um veterinário, um nutrólogo para acompanhar você, porque vai ter deficiência, muito vai. Mais, como você falou que a ração já tem, fazendo uma alimentação natural caseira sem um acompanhamento veterinário é sinônimo de problema, vai Sim, ter deficiências com certeza, grandes. Com né? certeza. O outro link que a gente tem que falar também é em relação à automedicação, né? Automedicação
para o humano é super condenável, a gente tem relatos e relatos, né? Então, o profissional que está lá na bancada, no passado o farmacêutico tinha muito mais importância em indicar as coisas, né? Mas eu acho que o mundo hoje está muito mais completo para a gente buscar os profissionais que te auxiliam, né? E no caso veterinário é muito mais importante. Então, tem uma lista de medicamentos, depois a gente pode passar para vocês assim, os principais que são proibidos para cachorro, são proibidos para gatos. Isso é muito importante, então, muito importante mesmo. Automedicação é proibida para o humano, mas você dá medicação para o teu bicho sem o acompanhamento veterinário pode ser fatal, pode trazer uma consequência muito ruim ou o bichinho partir dessa para outra. Então não façam isso, medicamento sempre com acompanhamento veterinário. Vamos fazer uma live disso aí? Vamos. A gente marca um dia na semana, faz uma live, você lê essa lista pra gente? Tô pronto pra isso. Vou deixar a data pra vocês aí, galera. Assim que a gente combinar, eu ponho na descrição do vídeo e depois eu deixo o link pra quem perder a data. Porque esse vídeo vai ficar na página pra sempre. Então, eu faço o link pra vocês aí. Isso é interessante pra caramba, cara. O tema é rico, a dosagem é importante. Às vezes você... A gente tem relatos, assim... O cãozinho foi tratado, né? Por exemplo, um otológico para tratamento de infecção no ouvido, né? Deu super certo. A gente hoje tenta fazer a dose certa para acabar o medicamento no tratamento, não sobrar, né? E em algum momento o tutor teve sucesso na metade do tratamento, para de fazer e o vizinho está com um cachorro com um problema de otite, empresta para ele. Ele pega e dá um remédio para o outro, eu sei como demais. É que é. Não funciona. Pode funcionar, mas a chance de não funcionar é grande. É grande. A regra aqui é não dê medicamento para o teu bichinho, né? Primeiro que você pode estar errando um diagnóstico e segundo, errando muito no medicamento e dando medicamento tóxico para o seu bichinho. Então, não pode, proibido. Quer ajudar o vizinho? Fala, faz lá que eu pago. Exato. Faz lá que eu pago. A gente tem esses casos, Sim, tem muita gente que colabora hoje com... Protege, né? Com os são protetores. Padrinhos, vezes... protetores dos pets que fazem medicação, faz tudo pra doação, ração. Eu tô com ração no carro, minha cliente me deu ontem. Dé, leva essa ração, doa pra alguém. Falei, leva, o cachorro dela passou de ração industrializada pra AN e ela me deu essas coisinhas dele pra doar. Então, assim, a galera ajuda bastante, isso é muito legal. Eu tenho uma filosofia também, eu não quero... em público, falar o que a gente ajuda também, até porque... Eu sei, filosofia. Mas muito. Assim, tem gente que ajuda o tutor. Então, tem muita gente que ajuda o tutor. Então, tem gente que ajuda essas pessoas que protegem, dão abrigos aos bichos. Então, essa rede funciona. Sempre vai faltar. Tem cachorro na rua que não acaba mais. Tem gato na rua que não acaba mais. Maltratar bicho, a gente tem relatos, assim... Vamos virar o tema, vamos fazer um tema melhor, senão vai, porque senão vamos chorar. Vai ficar triste aqui a galera. Nós vamos chorar demais. Aqui. É, foi, meu, bacana. E normalmente, Lu, o que eu vejo nessa questão de manipulação de medicação é que o valor geralmente é bem diferente dos valores que a gente encontra nos pets que vendem medicação, né? Alguns são mais em conta, outros são mais caros, acho que devido ao quê? Quantidade, complexidade de formulação. Em tese, né, a manipulação é mais barata do que um medicamento industrializado. Essa cadeia de valores, né, até chegar ao produto final, favorece a gente. Né. Outra coisa, se você precisa de 20 cápsulas, mas no produto industrializado só vende 40, você vai perder esses 20. E esses 20, guardar para dar quando ele tiver esse outro problema, cai naquilo que a gente já falou também. Pode ser outra coisa. Mas não é. Né? Parece, mas não é, e você vai dar e também tá errado. Então a gente economiza a dose certa na quantidade certa, mas geralmente é mais barato. Mas a farmácia de manipulação, ela não só se restringe a esse tipo de trabalho. Então tem medicamentos que você não encontra na farmácia, mas encontra na manipulação. Entendi. Então, esses medicamentos raros, né, que a indústria não tem essa escala, não se interessou pela escala, ela não faz e a gente tem também. Então, outra coisa que a gente contribui bastante. É, um caso ou outro específico de um cão que o tratamento dele não é comum e é difícil para a empresa fazer, é o que vocês pegam lá e resolvem. Tem outras dicas também, né? Então a gente se depara também, a gente tem atrito, a gente está tentando aprimorar a nossa comunicação com os tutores, né?
Mas assim, tem uma forma que diz, olha, dar uma cápsula a cada 24 horas por 30 dias. E o cãozinho mudou do doente para o saudável. E o dono quer insistir, tá? Dá um tratamento, estendeu o tratamento. Isso não é comercial, mas é legal para a gente ter, criar amigos, né? A gente não pode repetir essa receita. São 30 dias. Perfeito. Volta para o veterinário, tá tudo certinho, legal. Se ele der outra receita, eu faço. Sem outra receita, não. Acabou, tratou, tá bom, resolveu, tá tudo certinho, acaba. Esquece isso. Toca a vida. Né? Bacana, isso é importante. Medicamento de uso contínuo, a gente tem o tempo do tratamento que é prescrito pelo veterinário, não pode ser ter, por exemplo, um medicamento controlado. Nós somos regidos quando o medicamento controlado pelo MAPA e pela Anvisa. Então, o órgão que controla hoje o medicamento controlado no humano também controla o veterinário junto com o MAPA. Então, é muito assim, já é muito criterioso para um medicamento não controlado. Controlado é muito mais ainda, né? Então, ele tem as suas regras, a gente precisa seguir isso muito bem. Então, 30 dias de tratamento são 30 dias de tratamento. Volta para o veterinário. Ver se está tudo ok, se o retorno, normalmente um retorno do veterinário já tá, faz parte do serviço que ele prestou na consulta, né? Então usa isso e segue em frente. Outra coisa que é importante também é a dosagem, né? Então, dar mais é ruim, né? Às vezes você, poxa, está dando legal, vou aumentar um pouquinho mais essa dosagem para acelerar. Não dá certo. Não dá certo. Às vezes o pessoal esquece de dar, a cada 12 horas, esqueceu de dar, não vai para... Passou o período, você dá às 8 horas da manhã, 8 horas da noite. Puxa, esqueci das 8 horas da noite, das 2 horas da tarde. Puxa, pode ser que... Pode dar, né? Mas chegar às 8 da noite e dar duas vezes, tá errado também, tá? Aí teria que mudar o horário. Muda o horário e dá horário, sequência. Dá sequência. Então, deu duas horas. Acorda, põe o despertador e vai lá fazer. Ou ele aguarda mesmo até o próximo. Assim, se o medicamento está sendo administrado por um longo período, né, até você metabolizar, cair esse nível de medicamento na circulação sanguínea, demora um pouco mais. Então, cada um tem um jeito, faz uma indicação. Essa também é legal. Eu esqueci às 8, comecei às 9. Então, pode... Assim, espaço é muito curto. Às 8 você dá, não tem problema. Mas o que é importante aqui dizer, olha, esqueceu o tratamento primeiras 12 horas do dia, chegar nas 12 da noite, segundo horário, e der duas vezes, tá errado também. Né? Então isso é muito importante também pra gente. Quem nunca tomou um remédio para dor de cabeça dobrado para fazer mais efeito, né? Ah, tá doendo muito, vou tomar dois para acelerar. Quem nunca, né? Quem nunca também. Então, mas pro teu amado aí, não façam isso, não faz isso. Não. Assim, voltando para aquele tema, eles têm a tolerância a químicos é muito menor, é muito mais tóxico para eles. Né? Então isso é legal a gente falar também, faz parte do nosso dia a dia, protocolo, instrução para os tutores, né? Dá alimentos que não são compatíveis aí com as enzimas dele também, o chocolate é super proibido. Nossa, falei isso para uma cliente nova ontem, eu cheguei lá para o treino e tinha um bolão em cima da mesa, e uma criança, eu falei, ó, muito cuidado, que se comer é um shih tzu, 60 dias, se comer, veterinário, porque é tenso, eu sei bem. É tenso, é ruim, traz consequências ruins. E é legal também, ó, normalmente a gente tem... Bicho tem criança também, então o medicamento tem que estar longe do alcance das crianças. Porque tem cheirinho, imagina, assim, a gente vai entregar um biscoito com sabor de chocolate. E você tem uma criança em casa, assim, olha, deixa muito longe isso. Não combina, tá? Olha, o biscoito feito para o sabor canino, mas aquele cheirinho de chocolate, acho que uma criança vai ter atração por isso também, muito cuidado. E eu falei para... Tem, com relação a isso de criança se atrair e tudo mais, tem alguns biscoitos de cão específico que se a criança comer, não vai dar nada. Eles estão indo para uma linha muito natural agora, ainda bem, né? Isso. E eu falei para ela ontem, falei, se você quiser dar chocolate para o seu cachorro, você pede para o seu papai comprar lá no pet shop, isso. Aí você come o seu, ele come o dele. Aí eu não sou contra dar nada diferente. Tecnicamente, assim, tudo que foi feito para pet é para pet. Para uns é fazer bem, para outros não. E aí você acompanha e faz o que você acha interessante pro seu
cachorro. É. Eu não vou mandar no que você vai fazer com o seu cachorro. A ideia é ajudar, né? Eu vejo o pessoal, ah, vou dar cerveja de cachorro pro meu cachorro. Dá cerveja de cachorro pro cachorro. Se ele ficar doente, é problema seu, aí você vai ter que resolver depois. Então, eu não posso falar certo ou errado. Não, eu acho que legal é sempre assim, ó, consulta o especialista, consulta o veterinário. Dá pra, posso? Consegue? Dá fala alguma com consequência? Quem entende. Fala posso, se ele falar não, obedece. Aí tem outras opções, e outra... A gente precisa também, também é polêmico, também não estou nem aí se a gente causa polêmica ou não, né? Legal é a verdade, né? A gente precisa restringir mesmo a alimentação do bicho. Então, você é muito do comportamental, acho que você está mais gabaritado para falar sobre isso. Mas a gente dá muito leque de opções, de sabores, tentar agradar o bicho com sabores, não é legal. Na verdade, para eles é mais odor, né? Não é nem questão de sabor, mas isso, a gente usa muito isso nos treinamentos. A gente chama de recurso de alto valor, né? Quando a gente precisa de um up no treinamento, a gente coloca lá um recurso um pouquinho mais valioso em odor para ele e funciona. Mas atualmente, com o sistema de alimentação, eu trabalho muito os meus cães com a ração. É um ou outro que foge da ração para fazer o treinamento. Tem dado super certo. Bacana. Quando a pessoa quer fazer algo diferente, eu falo, vamos fazer algo natural? Vamos comprar esse aqui que é natural, ou vamos preparar em casa esse aqui que o cachorro pode comer? E tem dado super certo também. Nós estamos com um núcleo agora de ideia de fazer um biscoito natural para o bicho. Legal. Né? E a gente tem alguns clientes que estão experimentando isso, a nossa marca... Se vingar vai ser o Sapori de Crane. Pô, me dá que eu levo também, vou colocar pra galera lá, a gente já testa, eu gravo e te mando. Ó, Lu, comeu, Lu, não comeu. Bacana. Tá, meu cachorro adora receber petisco pra testar. Show. Ele come todos. Aí então, assim, se for... Faz, mostra pra nós. Se for ruim, não acreditem no meu cachorro, tá? Ele come todos. Ele vê qualquer coisa, ele adora. A minha também, assim, é muito legal isso tudo, né? E, assim, treinar um pouco por essa questão do sabor, né? Eu tenho uma opinião também, pode ser muito polêmica, mas se tiver o saborzinho, se ele já está acostumado com chocolate, já era, né? Mas se você não apresentar chocolate na vida dele, ele não vai querer chocolate também. Isso sim, é legal também. Exatamente. E aí você vai ter menos risco de algum momento você esquecer uma barra de chocolate lá na mesa e o odor lembrar ele, né? E ele ir lá buscar, né? Isso vai acontecer mesmo que ele não tenha conhecido o chocolate, mas vai instigar um pouco mais ele ia buscar esse até esse porque cheiro, nessa questão do chocolate, parece que é um componente só, acho que é teobromina, não teobromina. É que faz o mal pro cachorro. E o que eles fazem no pet não tem isso. É só, o restante é a mesma coisa. Quem sabe vai ter um chocolate sem teobromina, é difícil, né? Mas então, no pet shop tem, né? Mas pro cachorro, naqueles pet, no mercado, nos outros lugares, vocês não vão encontrar. Então, eu acho que é só essa diferença, né? Tirou isso aí... Eu acho que ele está muito mais aquilo que você falou, a curiosidade olfativa dele ter essa curiosidade, buscar cheiros, entender, associar a vida do cachorro. Acho que o cachorro é muito mais, como você falou, né, muito mais do cheiro Sim. do que o sabor. E tem também a questão da oportunidade, né, que você estava comentando da medicação, criança. Às vezes caiu da mão, o cachorro já corre, cata, acabou. Ele não está sentindo o cheiro de nada, ele não sentiu o sabor de nada, ele só pegou e engoliu, né? Então o cachorro dentro de casa é muito assim também. Opa, deixaram isso aqui na mesa. Subiu na mesa, pegou. Ele não quer saber se é ou não, se pode ou não, se é bom ou não. Mas não tem. Ele vai lá e pega. Mas não tem, André, isso não tem a ver também com o comportamento dele de matilha? Tá todo mundo comendo, ele não tá comendo? Não, normalmente não. Tá? O comportamento de grupo, na verdade quando a gente fala matilha, né? O grupo da casa dele. Explicamos que nem é uma matilha, um grupo de pessoas com cães. Não tem as funções específicas de uma matilha. Então, antigamente tinha aquele negócio de é matilha, tem que ser dominante, blá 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 blá. Isso a gente nem usa mais, para falar a verdade. Mas ele está comendo dele. O meu cachorro, se eu falar para ele não, ele vira deita e vai deitar lá e fica quietinho. Eu faço a minha alimentação e saio, ele nem pede. Mas eu posso melhorar isso para ele? A hora que eu for comer, eu posso preparar algo pro meu cachorro? Pode, ó. Pega o biscoitinho do Lu, fala, ó, vou comer, seu biscoitinho tá aqui. Vai lá, pega o seu e vai. Bacana. Acabou, é só juntar a atividade, tá? Mas normalmente é odor, Lu. Ele sente o cheiro, opa, tem alguma coisa diferente aqui.
vai lá e pega. Ele não vai ficar frustrado se você der o comando para ele, tá? Não, de forma ele alguma. Ele tá pronto para esse comando. De forma alguma. Tá tudo certo. Se você não der nada, comeu, quantos cães aí a gente vê na rua? Que o pessoal passa, come, come, não dá nada pro cachorro. Ele desiste? Não. Ele fica triste? Não, ele fica esperando. Uma hora alguém vai me dar. Se der, ele reforça e continua. É só isso. É a vida com a natureza segue. Também, é, né? É. Você tem que lutar todo dia. Às vezes você tem, não consegue o que você quer, mas você segue em frente. E ó, a maioria dos cães que a gente vê na rua hoje não é igual antigamente. Antigamente a gente via cachorro na rua todo bagaçado. Hoje tá tudo gordinho, tudo bonitinho andando na rua. Tem cachorro que fica de coleira com RGA e mora na rua. Então isso quer dizer assim, nunca desista dos teus desejos, nunca galera, desista dos teus sonhos. A galera tá cuidando muito, eu vejo na frente de várias casas, vários estabelecimentos, pote de comida, água, então assim, o cão não tem mais que caçar igual ele caçava antigamente, né? Então pra ele tá ficando legal, a galera tá conscientizando, tá ajudando, ainda tem muito maltrato que a gente vê aí que dá até nó na garganta, mas... A galera tá colaborando bastante com os serviços. Tá vindo uma geração mais treinada para isso. Ah, que bom, né? Tá vindo mais com mais sensibilidade, né? É. Galera, eu não quero ficar tomando o tempo do Lu. Você quer falar mais alguma coisa não, da farmácia? Mais uma coisa, agradeço vocês. Não, estamos aqui para ajudar, assim. Espero que a gente participe em alguns temas específicos. Com certeza. Se vocês tiverem dúvida, deixe mensagem aí que a gente vai conversando com vocês. Lu, fala pra gente o endereço e como que faz para entrar em contato com vocês e o que precisa para solicitar informações, né? Às vezes a pessoa, ah, quero medicação tal. Tem que passar, como você já comentou, que o veterinário indica a receita, vocês fazem a formulação, beleza. Sem isso, não tem como não vocês pode. Indicarem nada. Não. Se o cara falar, ah, meu cachorro tá doente, você pode me indicar o remédio para isso? Não, você não pode, é o veterinário. Tem uma categoria assim, específica que são os florais, que eles não são controlados, mas a gente... Sim. A gente prefere muito que seja uma indicação do veterinário. Tá. Nós não fazemos isso. E se o veterinário indicar o floral e não souber o que ele precisa ele indicar? Ele conversa com aí a gente. Ele conversa com vocês, ele explica o quê? Explica a situação do cão, o que está acontecendo lá, como são é que parte é? Do compromisso nosso, a gente tem isso, a gente tem formulações para indicar, a gente dá suporte para o veterinário em relação a medicamentos, ele pode ser em gel transdérmico ou não, ele é compatível com um ou não, essa parte farmacológica, é nosso trabalho, a gente dá suporte para ele, dá suporte para o tutor, né? Mas a gente sempre tem que ter primeiro, assim, a gente indica, o veterinário interpreta e vem uma receita. Fora disso, a gente não faz. Não pode fazer, é proibido. Ah, e, graças a Deus que é proibido, né? Porque se a gente está defendendo tudo isso para proteger o cão, sim. É mais do que legal, né? A gente, eu queria fechar assim, André. A gente acredita no seguinte, essa parte comercial nós nunca fomos tão bons, tá? Eu não sei se isso é ruim ou bom, né? Mas a gente segue o que o coração nosso manda, né? Então a gente quer ter primeiro, assim, mais as pessoas amigas, né? Conquistar por isso, né? Pela nossa característica. Mas assim, a gente vai passar o endereço, tudo direitinho, se tiver alguma dúvida, algo que vocês queiram ligar para nós, sem esse compromisso de vocês de fazer medicamento aqui conosco, nós estamos aqui para ajudar também, né? Então, Deus nos deu tanta coisa, nós também temos que contribuir. Então, nossa farmácia é Vet Compounding, farmácia de manipulação veterinária. Como vocês viram, o nome é super fácil, né? Mas a gente achou esse nicho de colocar esse apelo, né? E deu certo, essa é uma marca que tem mais de 2 anos agora é conosco. A gente fica em São Paulo, na zona norte de São Paulo, próximo do Horto Florestal, o bairro do Mandaqui. Nosso endereço é Avenida Santa Inês, número 1020. A gente faz entrega em São Paulo inteira também, né? Então a gente facilita esse processo dentro dessa... Tudo que a gente é permitido por nós, né? De receber a receita pelo WhatsApp. Se ele não foi controlado, a gente não precisa do original. Se for uma receita controlada e precisa do original, a gente manda buscar sem custos. Né? E o nosso telefone é 11-3798-5990. Esse telefone também é o nosso WhatsApp. Então, nosso Instagram também, o André vai fazer toda essa parte digital, vai nos ajudar. Né? Então, é VetComp Oficial. Então, lá a gente posta informações sobre medicamento, dicas, a gente faz o nosso marketing. E nós temos um site também, vetcompounding.com.br, e lá está a apresentação da empresa. Então, grato, André. Cara, eu que agradeço por passar essas informações aí para a galera.
algumas não, muitas coisas que você falou no início, eu não sabia, porque eu não acompanho esse tipo de procedimento, por onde passa fiscalização, essas coisas. Eu sei que é um negócio sério, mas eu não tinha ideia porque eu não acompanho, né? Mas é importante a galera saber. E vamos preparar aí para vocês, galera, aquela lista de proibidos para cachorro. E a gente marca uma live, faz uma live aí para a galera, passa essas informações e tira a dúvida do pessoal. Se você ficou com alguma dúvida, comenta aí que depois a gente conversa com vocês. Fechou? Obrigado, né? Obrigado você, Lu. Amém. Da hora. Muita coisa, hein? Fechou, né? Fechou. Ali já era, ali eu já corto. Eu não preciso editar nada, acho que deu tudo então, certo. Então, fechou. Eu vou cortar só o começo, o finalzinho agora, depois que a gente se cumprimenta. Tá tudo certinho. Vou ver se eu passo no aplicativo para retirar ruído. Tomara que esses aviões não tenham agastado com o nosso áudio. Acho que não. E vamos ver. E é isso aí.